Um belo dia, Jesus perguntou: no sábado é lícito fazer o bem ou fazer o mal? Senhor, bendito seja o teu santo nome, Pai amado. Bendito seja o teu santo nome no mais alto dos céus. A ti toda honra, a ti toda glória, Pai, em nome do teu Filho Jesus. Jesus, tua presença é o que eu mais quero. Jesus, tua presença é o que eu mais quero. Jesus, tua presença, tua presença. Senhor meu Deus, meu Pai, tu estás sempre preparado, Senhor, para nos perdoar, para nos dar vida, para nos libertar. Teu Filho Jesus foi enviado, Senhor, para nos dar vida. Foi enviado aqui por Ti, por amor de nós, para nos perdoar, para nos salvar, para nos curar, para nos libertar. Jesus está preparado e pronto para agir, meu irmão, minha irmã. Jesus está esperando a tua atitude, a minha atitude. Ele está esperando que nós busquemos a Ele. Não tem hora, não tem momento, não tem um dia específico. Não existe dia proibido ou não permitido. Todo dia é dia, toda hora é hora, para buscarmos ao Senhor, para buscarmos a Ele, para pedirmos perdão a Ele. Se temos algum problema, meu irmão, minha irmã, busquemos ao Senhor. Ele está preparado, Ele é pleno, Ele é completo. Ele está aguardando que nós o busquemos, que nós o procuremos. Não existe hora nem momento. Pode ser agora, meu irmão, pode ser agora, minha irmã. Neste momento em que estamos em oração, se você sente a necessidade, ou se neste momento, você foi tocado, minha irmã, meu irmão, fale com o Senhor Jesus nesta hora. Busque a Ele, entregue seus problemas a Ele. Se você tem alguma enfermidade, se ajoelhe aí mesmo, peça misericórdia a Ele. Peça a Ele que venha te curar e te libertar deste mal. E Ele assim o fará, porque Ele quer te ajudar. Ele quer te libertar, te salvar, te dar vida nova. Não perca tempo, meu irmão, minha irmã. Se você quer uma experiência espiritual com Jesus, busque a Ele neste momento. Pode ser agora mesmo, meu irmão. Ele está preparado para agir, Ele está pronto para agir em nossas vidas, para nos dar vida plena, completa, para nos libertar, para nos curar. A Ele toda honra, a Ele toda glória. Busque a Ele, meu irmão. Se você sente essa vontade agora de se derramar aos pés dEle, faça agora, meu irmão, minha irmã, se entregando a Ele, pedindo a Ele misericórdia. E Ele tudo fará em tua vida, te libertando, curando, dando vida nova a ti. Amém. Se esta oração te tocou, meu irmão, minha irmã, dai glória a Deus, bendize o nome dEle. Que Deus Santo, Deus verdadeiro, te cubra de bênçãos e graças.
Em nome de Jesus Cristo. Amém.